Em 2020, mortes gêmeas contra as colheitas foram infectadas pela pandemia da Covid-19. O mundo mudou, mas nós estamos vivendo agora mais necessária do que nunca. A campanha é tempo de cuidar da higienização, uma iniciativa da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, nos convoca a tomar toda a corresponsabilidade nas obras de evangelização da Igreja no Brasil. Conheça os projetos apoiados e saiba como participar da coleta do bem em cnbb.org.br. A mídia parecida de rádio toca o melhor da música sem intervalo, sem intervalo, sem parar. A sua trilha sonora de todo domingo, a partir das 3h15 da tarde. O melhor da música sem intervalo, sem parar. No meu grito, Agência Nacional de Vigilância Sanitária tem para você. Uma dica para se alimentar bem: não observar seu prato está colorido. Ao comer os alimentos com cores diversas, estaremos ingerindo nutrientes variados e isso faz bem para a nossa saúde. Por isso, coma alimentos diversificados. Escolha uma dieta com pouca gordura, rica em vegetais, frutas e grãos. Use açúcar e sal com moderação. De preferência, os tipos laterais e aos alimentos de sua região. Qualidade de vida começa por uma boa alimentação. Isso também explica a mentira. Trabalho voluntário. É preciso descobrir o bem-estar que o trabalho voluntário proporciona. Dedicar-se ao outro, sem esperar nada em troca, é missão para as grandes almas. O trabalho voluntário é uma expressão da solidariedade aplicada ao próximo. Procure descobrir em sua comunidade onde você pode ser útil. Independente da necessidade, preste seu coração social. Viva essa experiência de doação. Não custa nada e faz bem a saúde. Procure um que combine com você e viva melhor. Aparecida Sertaneja, com Mariângela Zan. Agora, a Rede Aparecida de Rádio apresenta Aparecida Sertaneja, com Mariângela Zan. Bom dia, queridos ouvintes da nossa rádio Aparecida, essa rádio que vos informa tanto. Aqui quem fala é Maria do Lazônia, eu já estou aqui bem forte de apoio para começarmos mais uma Aparecida Sertaneja na sua excelente companhia. Na coordenação a gente tem Edson de Almeida do Contrário.